Nossa senhora, maluco, olha aquilo, velho. E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, depois aí de 3 dias sem gravar, eu tô voltando aqui com mais um vídeo de Heroes Evolved aí. Fiquei um tempinho aí sem gravar, né galera? Mas agora voltei aí. Vamos ver o que vai dar. E dessa vez tô trazendo uma build aqui com o Gideon, mas é uma build diferente, como vocês podem ter visto aí no... no título do vídeo. Build aonde eu vou fazer ela como se fosse um desafio pra mim aqui, beleza? Full aí, espadas bicoros aí pro Gideon. Só vou com o primeiro item, vai ser a botinha. A bota aqui da armadura, então... Então vai ter isso, mas a caída vai ser essa, tá bom? Espero que o time não trole aí pra gente poder ter uma gameplay bem bacana. Vamos ver como é que vai ser, né, véi? Já tô me ferrando aqui já sozinho aqui. O Gideon parece que tá off lá, velho. Cara, eu vou vazar. A gente tá ferrado aqui. A galera tá sem visão de jogo aí. Eu tô sozinho aqui. A outra tá sozinha lá na mid, não tá ajudando aqui. Vai ser difícil o cara fazer alguma coisa aqui. Vai ser difícil. Opa, não puxou, tio. Protect our Seiya. Meu Deus do céu. Fall back. Your fort has been destroyed. Cara, tá off ali, já era, mano. Não tem como não. Eu acho que o nome do título não vai ser esse. Vai ser a partida mais troll de todas. Será que a gente consegue virar isso aqui ainda? Morri. Aí já era. Wicked sick. An enemy has been killed. Shut down. Nossa, o bagulho aqui. Our hero has been killed.
Beleza. Mais um item. Group up. Que partida troll, velho. Que é isso? Attack enemies. Your fort has been destroyed. Beleza, solei o cara ali. Tenho que limpar as lane, velho. Não dá. A gente vai perder. Não dá, mano, é GG aqui. Aqui não tem como mais. Era pra ser um vídeo massa, velho. Era pra ser. Nossa, essa brincadeira, velho. Olha isso, mano. Ai, meu Deus do céu, cara. Olha isso, velho. Protect our Seiya. Your fort has been destroyed. It's time for a real challenge. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Nossa senhora, maluco, olha aquilo, velho. Tem como, mano. Well done. Eu não vou poder fazer a build que eu queria fazer, maluco. Então vamos aqui em físico. Vamos fazer outra coisa aqui. Beleza. Não vai dar pra fazer a build, cara. Beleza. Nossa senhora, dois maluco. Meu Deus do céu, cara.
Caraca, velho. Vamos ser louco aqui então, já que é pra ser louco. Ô louco, tio. Beleza, agora vamos botar um item durável aqui. Essa armadura pode ser, eu acho. O item pra dar mais dano, cara. Agora eu tô em dúvida. Deitar o cara ali. A Minerva, velho, que é isso? Fall back. A test of strength. All right. Beleza. Cara, aqui pra ganhar só se for Mr. M, velho. Ai, Jesus Cristo. Meu Deus, cara. Como um time pode ser assim, velho? Não dá pra entender uma coisa dessa. Caraca do céu. Esse título vai ser a partida mais troll de todas. Nossa senhora. Bom, galera, e é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dei uma viravolta doida aqui no vídeo. Aqui não foi o que era pra ser. Mas enfim, ainda assim foi uma partida aí. Eu vou ainda trazer o vídeo aí que eu falei que ia trazer do Gideon, espero que dê certo. Mas enfim, é isso, galera. Obrigadão mesmo por ficar até o final do vídeo, tá bom? Nem sempre as coisas acontecem como a gente quer, então a gente tem que manter a cabeça aí fria, não se estressar. Continuar aí, né? Porque é um jogo, afinal de contas, né? Então é isso, galera. Obrigadão mesmo, tamo junto. Sapeca o like aí pra dar forças pro canal, tá bom? Se inscreve se você não é inscrito no canal e ative o sininho pra receber notificação de vídeo novo, beleza? É isso, galerinha. Tamo junto, brigadão mesmo. É nóis. Até o próximo vídeo. Falou!